Você concorda com esse tipo de apresentação dentro das escolas? Coreografias obscenas que expõem as crianças e adolescentes à erotização precoce. A família pernambucana não concorda. E é por isso que eu estou levando à Assembleia Legislativa um projeto de lei que proíbe esse tipo de apresentação no âmbito das escolas do estado de Pernambuco. E nós gostaríamos de saber o que você pensa sobre isso. Compartilhe com a gente a sua opinião.